forte era a caixa. Meia volta e mais volta e meia. Cocotó tem de perto e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. Bate forte até sangrar. Pai e filho são enviados a fazendas, chácaras, vilarejos para neutralizar, harmonizar, purificar lugares onde foram cenários de tristeza, luto, dor e pranto. Eles percorrem por campos e territórios onde houve queimadas, morte de gado, aves, felinos, peixes, terra cinza, pranto, vale de ossos secos, o pó. Eles, Acácio e Valentim, expressam seus sentimentos. Eles são ousados, têm a sensibilidade de alertar o que acontece nos dias de hoje. Do pó nós viemos, ao pó voltaremos. Sim, sim, meu pai. Afinal, nós não somos para semente. E nesta terra estamos só de passagem. Deixe um bom legado, boas ações. Seja humilde, perdoe. Desta terra, quando a gente morre, não se leva nada. Não leva documento, dinheiro, bens, lote, casa, terrenos. Tudo fica aqui. Com a morte acaba a tristeza, acaba a soberba, o orgulho, a prepotência. Entre os anos de 1907 a 1922, Acácio e Valentim fizeram o que era necessário ser feito. Valentim, broto e caxambu, para você memorizar, meu filho. Broto e caxambu. Ah, sim. O senhor está certo, meu pai. Eu sei que o senhor faz questão que eu memorize para depois você não dizer. Valentim tem miolo mole. Eu te conheço, Acácio. Bom, mas vamos começar a nossa jornada, não é mesmo, meu pai? Vamos. Você está saindo um bom aluno. Acredito que vai colocar em prática essas nossas conversas, esses nossos estudos. São inspirações, né, meu filho? Sim, papai. Inspirações que vêm da natureza. Agora, o que me chama a atenção é porque, por outras fazendas abaixo, as pessoas ficam assim, aqueles dois pretos. Aqueles dois pretos curandeiros, ou seja o que for. Mas, papai, cá pra nós, aonde a gente chega, pode-se falar. Olha pra você ver a alegria que a gente acabou de deixar lá embaixo pra aquele território, meu pai. Aquelas pessoas podendo voltar a sorrir novamente, ver a água correndo em abundância. Ah, pai, que maravilha. Pena que essa jornada também ela tem um fim, né? Mas isso agora não vem ao caso. Vamos continuar o nosso percurso, meu pai. Ó, minha gente, eu vi o vento ventando. Ó, minha gente, eu vi a terra girar, morena linda, você é o meu patuá. Quem é da terra pisar no chão devagar, vai na toada nem vê a poeira levantar. Ah, pai, eu tava aqui comigo pensando. Quando eu era bebê, a minha mãe preparava pra mim aquele chá de erva cidreira, funcho. Até então foi o que eu vi a minha avó dizendo para ela, né? Que esses chás eram bons até para cólicas, dor de barriga. Certo, isso mesmo. Você aprendeu direitinho. São para essas coisas mesmo. Ah, sim, meu pai. E quanto à erva cidreira, por exemplo, tem pessoas que dizem que ela pode servir para ficar mais calmo, para ter uma noite mais tranquila de sono. Sim, pode até ser colocado no travesseiro, né? Para acalmar, né? Perfuma o ambiente. Ah,
Então tá certo, meu pai. Essa erva cidreira, ela tem esse perfume agradável, natural, que deixa a energia do ambiente também mais leve. E a arruda, pai, eu vejo assim, às vezes, pessoas dizendo que ela, uma arruda atrás da orelha, pode tirar uma olhada ou talvez atrair sorte, como trevo de quatro folhas. Sim. É, na nossa cultura, né, dizem que é um amuleto, né, para despertar os mal-olhados, né? Mas é mesmo uma história, né, dos nossos avós, seus avós. Eu busco aquela sensação do cheiro gostoso, pai, da erva cidreira. Sabe quando você vai bem lá no natural da essência, você sente aquele docinho de leve do próprio da própria erva cidreira, do próprio funcho? Eu quis falar um pouco disso com o senhor, sabe por quê, meu pai? Eu andei percebendo que os seus dons, para mim, eles são referência para a geração que vem à frente. Pequenas coisas que a gente vai fazendo no dia a dia, você nota que é um aprendizado, que é uma construção para a geração que vai vindo, sabe, meu pai? Por isso que falar de alimentos, de chás, coisas naturais como nós, dá essa sensação boa de que estamos fazendo o que a natureza manda. Aqui se planta, aqui se colhe, né? Ah, vamos lá, meu nego, porque a jornada continua. Afinal, a gente estava pensando em fazer aquele assado mais tarde, né? Ô pai, sabe o que eu estava aqui pensando? Futuramente, bem mais lá na frente, com essa tendência de aquecimento global, né? As mudanças climáticas, os efeitos, as pessoas vão ter que tomar uma providência em relação a tudo aquilo que está poluindo demais. Eu estava pensando, meu velho, imagina as pessoas andando com roupa ecológica, cueca ecológica, calça vegetal, calça de papel, camisa de papel, vestido de seda. Que história é essa? Você tá com o miolo mole, Valentim? Tá ficando louco? Como assim? Pai, eu tô achando que eu tô indo demais pro futuro, tá, né? Tá indo muito à frente, né? Mas que engraçado é, viu, meu pai? Se as pessoas não tomarem consciência, o hábito de vida delas vai ser bem diferente do que é o nosso. Se eles conseguirem ainda aproveitar, buscar toda essa riqueza, essa tendência de uma forma com respeito, elas terão uma qualidade de vida bem melhor, meu pai. Imagina você comer comida esquentada e energia demais, a tal doença do câncer, ansiedade, todas essas coisas. Que tristeza, né, meu pai? Muito triste. Embora aquelas pessoas lá no futuro, elas aparentemente terão uma qualidade de vida boa, mas boa mesmo, sem querer ser melhor do que a geração futura, mas a geração de nossa época aqui, meu pai, cá pra nós, é diferente. A comida é mais saudável, não tem tantos agrotóxicos. Mas deixa esse assunto pra lá, pai. Vamos continuar a nossa jornada, que isso que é o mais importante. Temos muito o que fazer. Ah, matar o meu carneiro. Cortar os quatro pés. Matar o meu carneiro. Não quero saber de nada. Quero o meu carneiro em pé. O meu carneiro. Matar o meu carneiro. Cortar os quatro pés. Matar o meu carneiro, não quero saber de nada, quero o meu carneiro em pé. Ai, matar o meu carneiro, ai, cortar os quatro pés, não quero saber de nada, quero o meu carneiro em pé. Ô pai, eu fico pensando quando a era da tecnologia, da modernidade chegar, se as pessoas vão conseguir adaptar a respeitar a natureza. Imagina, pai, em sonhos, em pensamentos, eu pude
ver e entender que, digamos que uma tal de comunicação que faça com que as pessoas se comuniquem mais rápido, será que a vida delas vão ter sentido quanto a isso? Porque o contato físico é diferente de um contato virtual, se é que o senhor me entende. A natureza, a gente precisa conectar espiritualmente, ou seja, através de sonhos, de sons, de mensagens, a gente entende o que é exatamente o que o outro precisa e o que ele quer dizer. Creio eu, meu pai, que com a nova era da tecnologia, o modernismo, isso pode fazer com que as pessoas adoeçam mais, porque vai ser um mundo de imediatismo, tudo que era para amanhã é para ontem. Ou seja, isso deve trazer tanta frustração, sabe, meu pai? Porque na vida, nada acontece por um acaso. Como o senhor mesmo diz, uma folha não cai do céu sem a permissão de Deus. Humans, open your eyes to reality. The world is morphing and conforming to the new age. The world's being modified and adapted. Humans, open your eyes. The world's changing. Ele vai servir para poder lavar a alma, sabe? Todos os lugares que a gente percorre, a gente expulsa todo o mal, aquelas energias ruins. Nesse momento eu creio que é um renovo. A gente vai poder purificar nossa alma, renovar as nossas forças. Por isso que esse banho de cachoeira, nada mais nada menos, vai representar uma purificação. Para poder se sentir renovado através da força da natureza. Não tem coisa melhor do que isso, não é mesmo, meu pai? Isso, para vigorar o espírito, né? Dar mais força para nossas caminhadas. Tá certo, meu pai. Então, com a sua bênção, com a sua ajuda, vou descer as águas. Amém. As estrelas anunciando a todo mundo que menino Deus nasceu. A terra toda parou e tudo se iluminou e o amor se estendeu. O amor se estendeu. O seu nome é Jesus, Mãe Maria quem lhe deu. São José tava contente. Foi o que aconteceu. Os reis santos vão chegando e ali se ajoelhando. Elevo os meus olhos para o alto, de onde vem o meu socorro. Soberano Deus e eterno Pai, que eu creio, Criador dos céus e da terra. Senhor, o Senhor conhece meu coração. E sabe todos os meus pensamentos. Então, por isso, meu Deus, eu estou aqui neste momento para te agradecer
porque o Senhor tem me capacitado meu pai, tem guardado os meus amigos, meus familiares. E, meu Deus, se não é a sua força que manifesta sobre nós através da natureza, ah, Deus, tudo seria diferente. Por isso eu te peço que o Senhor continue me guardando, me abençoando, nos protegendo de todo o mal. Nas patas do meu cavalo vou cortando o mundo pra lhe conquistar. O seu vestido de renda vem a minha prenda bem no meu costar. Paro na cidadezinha pra uma descidinha e vejo um arrastapé. Você já desce dançando, alegre cantando, espere a minha vez. Você já desce dançando, alegre cantando, espere a minha vez. Um, dois, três, olha o arrastapé. Dois, três, vamos rodopiar. Vantagem tem um homem de todo o seu trabalho que ele faz debaixo do sol. Uma geração vai e a outra geração vem. Mas a terra para sempre permanece. E vai-se o sol e põe-se o sol e volta o seu lugar onde nasceu. O vento vai para o sul e faz o seu giro para o norte. Continuamente ele vai girando, girando, girando o vento. O que foi, isso não há de ser. E o que se fez, isso se torna a fazer, de modo que não há nada de novo debaixo do sol. Exercitei a mim mesmo a conhecer a sabedoria e a loucura. E percebi que isso também era vaidade, porque na muita sabedoria há muito enfado. E o que aumenta em ciência, aumenta em trabalho. Lembrem-te das suas ações nos dias de hoje, antes que venham os maus dias e os anos dos quais venhas a dizer: eu não tive contentamento e nenhum prazer na face dessa terra. O que pode ser feito para melhorar o mundo? As coisas que aconteceram, as que estão acontecendo e as que irão se cumprir. Preocupa-me a mente, o meu interior, e arde o peito, palpita o coração. A mudança rápida do mundo, sensação de ansiedade, que as coisas aconteçam depressa. Meu pai, a gente não precisa de muito para ser feliz. Lembro muito bem quando mamãe dizia: um dia você vai agradecer por passar fome.
por passar dificuldade por esses dias difíceis. Eu ficava sem entender aquilo enquanto eu via os vizinhos fazendo assado, coisa cheirosa de comida e a gente ali com a barriga doendo de fome, meu pai. Hoje eu entendo o que a mamãe quis dizer com isso. Ela quis dizer que passar fome é ganhar resistência em alguns momentos, sabe, meu pai? Porque quando você tá ali naquela situação triste de não ter o que comer, você fica pensando, oh meu Deus, e se eu tivesse um prato de comida aqui agora, será que eu estaria valorizando? Será que eu ia desperdiçar o alimento? Então, meu pai, isso faz com que a gente ganhe resistência e lembra que esses momentos que você passa dificuldade é um dos momentos que você mais cresce na vida. Porque quando você for ter ali um prato de comida, meu pai, você vai comer com abundância, vai se satisfazer e valorizar, sabe? Então, quando você vê alguém passando uma dificuldade, passando por um aperto desse, você vai poder ajudar e lembrar daquilo que você passou, que dói. Mas valeu a pena, pai. Hoje a gente come o que a gente tem vontade, se farta do jeito que a gente pode, do jeito que a gente quer. E estamos aqui, resistentes, saudáveis. Nós não morremos de fome, mas nós aprendemos a valorizar. Isso é bom, meu pai. Valentim, meu filho, nós já conversamos sobre isso. Você vai ter que ter mais disciplina. Veja a riqueza de instrumentos que nós temos para mim te ajudar. Você tem o dom. Você já está apto na clarineta. Você precisa de dedicar-se mais, meu filho. Porque isso é a nossa meta. É através dessa música, desse nosso dom, dessa nossa ancestralidade que vamos mostrar essa nossa arte. Você precisa de ter isso na sua cabeça. O senhor está certo, meu pai. O começo eu acho que eu posso adiantar para o senhor. Música é a arte de manifestar os diversos afetos da nossa alma mediante ao som. A música divide-se em três partes: melodia, harmonia e ritmo. Ah, pai, as escalas também eu acho que eu lembro claramente. Mi, sol, si, ré, fá, fá, lá, dó, mi. Foi correto ou não? Sim, você é da teoria, você é bom, você é músico. O seu pobre pai aqui é um ritmista. Eu aprendi com seus avós, bisavós. Consigo ouvir e sentir isso que você falou, das notas, da harmonia. Mas o toque está na nossa alma, meu filho. Você tem isso na sua alma. É a sua ancestralidade. É o meu sangue junto ao seu. O senhor está certo, meu pai. As suas palavras me alimentam de uma forma que eu consigo ver que, através da música, eu vou conseguir atingir plataformas e patamares interior, pai, que às vezes a gente pode tentar buscar no outro, mas está na gente mesmo, sabe? É como o senhor falou, é um dom. Ah, pai, eu posso sentir levemente na minha alma as pessoas sendo tocadas através da música, através da inspiração que vem de dentro, sabe? Claro, claro. Por isso que somos bons nisso, né? Conseguimos passar o sentimento através da música. O senhor me dizendo essas coisas, sabe o que que também me traz energia? É o seu sermão, a sua preocupação comigo em me incentivar a tocar, sabe? A aprender cada vez mais. Porque veja só, olha aqui para o senhor ver como eu estou já por dentro do assunto que o senhor está me colocando. Fusa, semifusa, colcheia, semicolcheia, breve e semibreve, tá certo? Tá certo. Ah, pai. Mas então, fique atento ao que você ouve, né?
né? Porque ir para você empregar isso aí é o sentimento. Pai, isso é maravilhoso, porque quando a música vem verdadeiramente de dentro da alma, ela toca, ela encanta, emociona. E esse é o nosso objetivo, é fazer com que a música eleve a nossa alma e nos traz um melhoramento contínuo na vida. Porque nos momentos de aflições, eu sei que com a música, através da música, eu vou me dispersar daquele problema e tudo vai fluir bem. Ô pai, toca aquele ritmo do tambor para mim poder sentir o ritmo, a batida na alma. Era um, era dois, era cem, mil tambores e as vozes do além. Morro velho, senzala, casa cheia, repinica, rebate, revolteia. E trovão no céu é candeia, era bumbo, era surdo e era caixa. Meia volta e mais volta e meia, popotó tem de perto e uma luz. Procissão, chão de flores e Jesus. Sangrar a mão e batendo pelos que se foram, ou batendo pelos que voltaram. Os tambores de Minas soarão, seus tambores nunca se calaram. Era coro batendo e era lata, era um sino com a nota exata. Pai, ainda bem que eu encontrei o senhor. Tá tendo um fogaréu ali pra baixo, meu pai. Fogo? Como assim, meu filho? E os bichos? As aves? Pai, foi uma desgraça. E o pior que, se a gente não puder tomar uma providência, o culpado será nós. Bem que eu estava pressentindo isso. Temos que apagar esse fogo. Oh, meu Deus. Vamos lá, pai. Valentim, meu filho, o que, que a gente pede a Deus que ele nos dá? Olha essa chuva! Ô pai, a gente só tem que agradecer. O senhor viu só aquele fogo que estava a mata dentro das fazendas aqui pra cima, meu pai? Se não é essa chuva maravilhosa de Deus, o que, que ia ser do gado, da plantação, das cobras, dos bichos, meu pai? Os miquinhos, as onças, o rio seco, meu Deus. Embora, pai, que o que eu preocupo, que com o passar do tempo, pode vir aquelas catástrofes de chuva, chuva ácida, por exemplo, meu pai. Mas não tem coisa pior do que a seca, não é mesmo? Não tem. Estamos sujeitos a isso, ao progresso, né? Ah, meu pai, eu duvido. Eu duvido que alguém, meu pai, suportaria passar certas coisas que nós dois já passamos e nós ainda estamos de pé e ainda fazendo aquilo que é necessário, que é semear, plantar, colher e trazer bons frutos. Claro. Pai, o senhor não acha que está na hora da gente fazer a nossa última ceia? Creio eu, lá na frente, que as pessoas vão ter sérios problemas por conta desse maldito dinheiro, meu pai. As pessoas, a maioria delas, não vão ter nada, vão passar dificuldade, vão passar fome, vão viver numa extrema pobreza. Enquanto os outros vão estar se esbanjando com muito dinheiro. É isso, meu pai, que é a desgraça social por conta do capitalismo. Como o senhor disse, não precisamos de muito para ser feliz, não, meu pai.
Basta você plantar, colher e ter o básico. Você é feliz. Claro. A riqueza não está ao dinheiro, mas sim da forma que você vive. O senhor entende, meu pai? Porque, veja bem, essas pessoas que muitas das vezes passam aperto, passam dificuldade, elas costumam, meu pai, ganhar resistência e sobreviver e levar a vida de uma forma em que faz a diferença para ela no final de que ela fez um bom caminho sem ter muita coisa. Porque quando morremos, daqui a gente não leva nada, meu pai. A gente não leva roupa, não leva documento, móveis, nada. O que a gente vai levar é um bom legado, um coração limpo, um bom exemplo, sabe? O que você deixou de importante para os seus, como os nossos ancestrais fizeram. Por isso, não vale a pena, sabe, meu pai? A gente tentar viver com luxo, com riqueza, sendo que no outro dia a gente nem sabe se vai estar vivo. Então, pai, por quê? Depois que morre, acaba o dinheiro, acaba a soberba, acaba o orgulho, acaba tudo. Não tem coisa melhor do que a gente poder deitar a cabeça no travesseiro e descansar tranquilo, sem se preocupar em que você, pelo seu dinheiro, você deixou uma barriga doer de fome. Você não repartiu com seu irmão ou com alguém que tenha necessidade. Nós não, pai. O que a gente tem aqui, se a gente come arroz com feijão, fubá suado, angu, a gente não deixa de dividir com os outros. E nunca, nunca, nunca nos faltou nada, meu pai. Graças a Deus, porque nós dividimos o que a gente tem. Ou seja, pai, a gente tem colhido frutos bons. Eu sou grato, meu pai, sim, aos seus ensinamentos. Meu pai, tantas coisas que a gente aprende na vida e que elas, numa hora, vão ser aplicadas na prática, sabe? Em relação às mudanças climáticas, tudo que os cientistas vão falar, tudo que os professores ensinarem, o nosso Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, também deixou escrito, pelo que eu vejo, deve acontecer. A mudança climática, meu pai, ela pode trazer graves consequências para a humanidade, como, por exemplo, doenças, essa quantidade de emissão de gases fósseis, combustíveis fósseis, sabe, pai? Tudo isso vai trazer muitas catástrofes e prejuízos para a humanidade. Eu creio, meu pai, que esse planeta ele não há de suportar tanta poluição, tanto lixo, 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 lixo. Pai, tá tudo saturado! Pai, o sistema não vai dar conta. Uma hora, as pessoas não vão conseguir andar sobre a Terra porque a quantidade de emissão de raios ultravioleta sobre a pele, pai, câncer. Imagina todas essas coisas acontecendo. Doenças. Sabe, meu pai? Então, eu estive pensando, os estudos vão mostrar para as pessoas
Porém, será que elas vão responder a isso? Eu digo lixo, não é só lixo, um papel ou alguma coisa nesse sentido. Eu falo a poluição, sim, pai. E a maldade do homem que está acabando com o planeta, sabe? Isso tudo eu consigo pressentir, meu pai. Aí é que entra a gente, né, meu filho? O que temos feito para que isso melhore? Nosso consumismo, por exemplo, você que vive na zona urbana, né, está sujeito, por mais que tenha vivido uma vida boa, está sujeito ao consumismo. Né? Até onde que vamos chegar com isso? É verdade, meu pai. O senhor tem algum sonho, meu pai? Ah, meu filho. Quisera poder que as pessoas me ouvissem, né? Para uma prática esportiva, a música, né? A capoeira, a dança. Esses ritmos que temos herdados dos nossos ancestrais, tem nos ajudado com o nosso vigor, com a nossa energia. Se pudessem me ouvir, né? Sentir esse meu sonho. É, pai, eu entendo muito bem a sua súplica, porque quando a gente prevê, a gente sente todas essas coisas vindo acontecer sobre a face da Terra, sobre os seres humanos, creio eu, meu pai, sabe com que eles vão lidar? O câncer não é somente um câncer de pele, é um câncer de estômago, laringe ou o que for. É a depressão que é um câncer, a ansiedade, sabe, meu pai? Isso aí vai corroer as pessoas. Se elas não buscarem alternativas como essa, que o senhor tanto almeja, que é de buscar um retrocesso natural, fazer arte, cultura, capoeira, dança, música, e por aí vai, esporte. Eu creio que isso irá ajudar bastante, porque a depressão é uma doença que, creio eu, é muito triste. É uma solidão que a pessoa sente, vontade de morrer, de que ela está sozinha. Então a cabeça dela vai estar ocupada com isso. Ela vai se relacionar, vai se envolver com outras pessoas, ela vai se sentir viva e parte de um grupo, sabe, meu pai? Por isso que eu creio que esse momento em que a gente tem essa previsão de que algo ruim nesse sentido possa acontecer, o refúgio que essas pessoas poderão ter lá na frente é buscar, sim, meu pai, essas coisas, porque nós, aqui, fazendo esta missão, olha o quanto que a gente melhorou, meu pai. Olha o quanto evoluímos, fazendo arte, fazendo cultura, não nos sentimos cansados, muito pelo contrário. Essas energias todas que se abatem sobre nós, elas são também descarregadas nesses momentos em que nós lutamos uma capoeira ou o senhor está me ensinando uma partitura musical. E tem um outro detalhe, meu pai. As pessoas também, se elas se cuidarem mentalmente, eu creio que ela vai ter o coração mais saudável, meu pai, para poder fazer o bem pro próximo, sabe? Ah, agora sim. Pronto. Falei e fiz tudo o que era necessário. Não é possível que eu ia me calar diante desse incêndio, essa catástrofe que fizeram aqui em Broto e em Caxambu. Doa quem doer. Mas foi necessário. Isso tudo foi muito importante porque não é só porque eu sou preto que eu iria me calar diante da sociedade. Jamais. Muitos ali naquele momento em que eu impus a minha palavra acharam que eu ia me fazer de vítima, de coitadinho. Tentaram me humilhar, tentaram ofender a minha raça, a minha cor. Mas, como eu sempre pedi a você, meu Deus, a sabedoria. E sei que eu tomei a decisão certa. Eu não me calei e não me rebaixei para aqueles que atentaram contra a natureza e o princípio de tudo aquilo que a gente, oh meu Deus, tentamos no dia a dia fazer de melhor para esse povoado. Foi bom ter dito, foi bom ter tomado uma atitude para eles perceberem
que eu não sou um covarde e que eu sou um guerreiro. Eu acredito que isso trará algumas consequências, mas vai valer a pena correr esse risco. Afinal, essa missão minha e de meu pai, ela não é em vão. Eu sei que lá na frente nós vamos poder regozijar desses dias difíceis, porque alguma coisa vai mudar. Alguma coisa fará diferença, porque hoje a voz de um preto ecoou. E ecoou no sentido positivo de que mudanças e melhorias hão de acontecer com esse povoado ao nosso derredor. Quem diria? Mas pai, eu ia avisar pro senhor. Eu ia descer, ia passar, ia falar: pai, eu estou indo até a fazenda do Caxambu. Mas Valentim, eu já te falei, pra não ficar nessa aflição. Você não... Você sabe a dificuldade que a gente tem pra te criar sozinho? Sem sua mãe? As coisas estão tão difíceis aí fora. Você sabe como que é difícil acompanhar essa evolução sua? Meu filho, você não tem juízo? Vira pro campo e vai dormir. Mas pai... Eu já te falei, rapaz. Vira pro canto e vai dormir. Seu preto atrevido, vou te ensinar a não se intrometer mais em assuntos que não são da sua conta. Além de preto e ladrão, é intrometido. Quem mandou falar do incêndio na fazenda de Caxambu? Acha que vai me prejudicar falando isso, seu feiticeiro de Araque? Quem brinca com fogo, olha o que acontece. Meu Deus, como que fizeram essa judiação com meu filho? Te avisei, Valentim. Sempre te avisei. Oh, meu Deus. Você vai ficar bom. Minhas raízes vão te sarar. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, o que aconteceu com esse rapaz? Por que que fizeram isso com meu filho? Música.
Quem foi que atirou o pau no gato? Fez aquele estardalhaço pro bichinho se esconder. Muito melhor é rolar uma bolinha, era aquela corridinha e puladinha pra você. Bem que meu pai falou, se não é essa terapia aqui, eu queria ver o que, ia ser do meu psicológico. Porque afinal, lidar com tantos desafios no dia a dia, se não é um pouco de pintura para me descontrair, e eu vou me dispersando dos excessos de ansiedade, de querer ver as coisas acontecer e sem entender que para tudo há um tempo necessário. Ah, meu pai Acácio, eu não sei o que vai ser de mim se um dia o senhor partir. Porque são tantos ensinamentos, tantos aprendizados e reflexão nesses momentos em que eu preciso me encontrar através de uma bela paisagem para disparar os ânimos. Tô gostando. Tô achando esse momento agora em que eu percebo em que as coisas todas fazem sentido na vida. O porquê nascemos, o porquê temos que fazer o que é necessário, evoluir e morrer. Isso também faz parte. Desde que você busque meios e alternativas de qualidade de vida. Que você se inspira, se encontra e deixa o seu legado. Ah, Valentim vai gostar de ver esse aqui. Mostro pra ele ou não mostro? Ah, vou mostrar. Ele merece. Valentim, meu filho, olha isso aqui. Olha que é bom com as letras, ó. Mas o que, pode ser isso? Vamos ver, porque pode ser que seja uma coisa importante, mas um canudo desse, meu pai... Pode ser, vamos ver. Acácio e Valentim, é com muita alegria, carinho e respeito que o povoado do Arraial do Capão gostaria de prestar uma homenagem em reconhecimento de todo o trabalho executado. E nos deixando um grande exemplo de cidadania e reflexão sobre o nosso planeta e a condição humana. Arraial do Capão, 27 de dezembro de 1916. Que maravilha, Valentim. Que magnífico, meu pai. Ah, como é bonito ver e saber que as pessoas estão reconhecendo o nosso trabalho, meu pai. Enfim, vamos preparar os nossos repertórios, as nossas artes, né, meu pai? Vamos. Ah, vai ser um dia especial, meu velho. Ordem e progresso são as palavras do meu país. Sou brasileirinho com muito orgulho. Mas ergues da justiça a clava forte. Verás que o filho teu não foge à luta, nem temes quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos desse solo esmã, gentil, pátria amada, Brasil.
ou ficar a pátria livre ou morrer pelo Brasil. Ou ficar a pátria livre ou morrer pelo Brasil. Ou ficar a pátria livre ou morrer pelo Brasil. Ou ficar a pátria livre ou morrer pelo Brasil. Gigante pela própria natureza, espelhas forte fame do colosso, em teu futuro espera essa grandeza, terra dourada, entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada, os filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Gostaria de dedicar a este momento a Cássio, você, meu pai, companheiro desta longa jornada. Dois pretos que enfrentaram guerrilhas, momentos que superamos a fome, a tristeza, a dor. Mas está aqui esse momento importante em que celebramos as nossas conquistas, as realizações, os sonhos de tudo aquilo que almejamos sendo realizado. Quem diria, dois pretos poder expressar a sua dor, o seu amor, com respeito e carinho. A gente não podia chegar até aqui sem dizer que uma força sobrenatural que vem dos céus e que deu forças através da natureza, nos dando sabedoria e capacitação. Este momento é um momento clássico e raro de dois pretos, guerreiros, sonhadores e realizadores. Estou muito orgulhoso de você, Valentim, meu diamante raro do Arraial do Capão. Pena que essa jornada também ela tem um fim, né? Pai ou mãe é aquele que te deu carinho. Pai ou mãe é aquele que te acompanhou. Pai ou mãe é aquele que vive contigo. Pai ou mãe é aquele que sempre te amou. Você preencheu todos os cantos da minha vida. Não há lugar em que você não ocupou. Nos primeiros passos sorriso de alegria, e aquele abraço apertado de amor. Pai, mãe, é você que me dá carinho. Pai, mãe, é você que me acompanhou. Pai, mãe, é você que vive comigo. Sempre me amou.
Você sempre existiu em minha vida. História que você me completou. Só há uma resposta pra essa vida de magia. Foi Deus que nos uniu e nos abençoou. Pai ou mãe é aquele que te deu carinho. Pai ou mãe é aquele que te acompanhou. Pai ou mãe é aquele que vive contigo.